todos nós temos uma responsabilidade urgente. É o pedreiro que está lá construindo a casa, minha tia que está lá lavando a roupa, o médico que está lá cuidando do doente, o catedrático que está lá imbuído na sua pesquisa. Cada um de nós tem uma responsabilidade urgente, urgente, de escrever uma história que contemple, né, uma história que possa ser digna da força do povo brasileiro, né? E a última perguntinha, né, é que você coloca que o Brasil seja digno da força do povo brasileiro. Essa sua frase é maravilhosa. E eu queria que você desenvolvesse um pouquinho isso para as nossas despedidas. E agradecendo mais uma vez. Nós temos visto, por exemplo, na área de saúde agora com a pandemia, nós vimos como a área da saúde deu a alma. Deu a alma. A área de saúde fez milagre, passou por processos de sofrimento, de padecimento, mas estava lá. Se a gente vê na área de educação, né, eu acompanho a área de educação também. Como a grande massa da educação, os professores, aqueles que estão em sala de aula também, são pessoas que fazem o milagre acontecer. Quando nós formos agora, nesse momento decisivo, é saber que nós não temos de nos envergonhar daquilo que somos. Quem faz a vergonha brasileira não somos nós, não é o povo. Não é o povo, entende? Então, eu acho que é imbuído desse sentimento que nós temos de ir com toda a dignidade, voltar com toda a dignidade, porque acho que o recado está dado, né?